Chegamos em Bangkok e no canal da Margot Yamada, o Natal é infinito. A sensei esperando a gente aqui. Saladica. Chegamos no hotel fazendo check-in, a sensei lá atrás, Margot, é nóis. E chegamos no hotel de Bangkok. Que bonitinho. Banheirinho. E a mesinha de trabalho. E a cama. E a Margot. A Margot tá no hotel também, meu Deus. Filma aí. Nós chegamos. É, a imagem é a imagem. Fala galerinha, saindo aqui do hotel. As meninas estão comendo no restaurante aqui perto. Eu tava subindo um vídeo pra vocês, tava editando agora. Deixei lá subindo. E vamos procurar esse hotel aí. Eu tô sem internet, mas acredito que vai dar certo. Não sei como vai ficar a luminosidade das imagens devido à tarde de noite. Eu acho que eu ainda não filmei com essa câmera pra vocês à noite. A gente tá aqui em Bangkok, aquele trânsito insano que só a Tailândia tem. E é isso aí, vamos tentar achar o restaurante e vamos ver o que, que tem de bom pra comer lá. Beleza? Acompanha eu? Vamos, que é nozes! Galera, pra mim 12 minutos caminhando era pra ser perto. Mas tá parecendo que tá a meia hora daqui o restaurante. E no mapa tá faltando 7 minutos ainda. Vamos que vamos, vou conseguir chegar, hein? Eu acho. Galera, quando eu falo que o trânsito é meio caótico, se liga só, não tem semáforo ali. E a galera vira e vai embicando e vai que vai. E vem que vem, foi que foi. O barato é louco. Se liga só, eles vão entrando e ninguém vai parando. E o pau vai torando, tio. Aqui vai, só piloto de fuga aqui. Olha os tuk-tuk, só esperando os passageiros aí. Acho que tô chegando. Mano, é uma ruazinha. Não sei se é aqui não. Pô, tem uma loira aqui, mas não é Margot, não. Mano, eu tenho um amor. Errei de loira, galera. Será que ela vai me matar? Quando você assistir, só espero que você não fique brava. Chegamos no Shambhalaya. Hello. Cheguei. Meu Deus, eu estava perdendo. Ele veio de máscara. Sorria, você está em Bangkok. Então é isso, pessoal. Nessa minha nova vida aqui na Tailândia, eu vou me despedindo de vocês. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Até mais. Eu preciso chutar um balde. Tá perdendo leite, né? Não sei mais.
aqui? Eu acho que era. Não era? Você tá fervendo leite, Mara? É. Não, onde tinha abacate. Usando luva, vamos sinalizar. Pô, vamos levar um peixinho desse aqui, ó. Gente, é brincadeira, viu? Não tem Anvisa aqui, não. Últimas informações direto de Bangkok, galera. Eu achei muito interessante. Toda vez que a gente para no posto, não sei se vocês estão vendo, tem uma plaquinha aqui em cima. Ali já tá informando qual que é o valor da gasolina que a pessoa vai pagar. Porque às vezes a gente entra em algum posto, assim, em algum lugar, e esses painel não tá marcando o valor da gasolina. E ali toda vez que você para o carro, o frentista já vem e já coloca o valor. Bem interessante, bem transparente e sincero. É isso que eu espero, não é não? E vocês? Já vem! Exatamente, a 5h55! Repita! 5h55! Depois da janta, de volta pro hotel. Gente, amanhã às 8. Amanhã às 8. Onde vamos amanhã? Aí vamos? Ayutthaya. Não. Ayutthaya. Ayutthaya, não é Ayutthaya. Então no próximo vídeo vocês vão conhecer Ayutthaya. Então a gente se despede por aqui. Até amanhã, se Deus quiser. Tchau, pessoal.